Hola, io sono Nicola Di Grazia, italiano, graduato in pubblicità e lavoro con video e foto digitali. Dia 19 di marzo io sono palestrante di un corso di fotografia qui in Curitiba, na Planet Coworking. Oggi tutto il mondo tira foto e posta na internet, abbiamo una quantità immensa di fotografie. Nós vamos a trabalhar na qualidade. Para se destacar, para saber quando uma foto é interessante, é bem feita e tem uma boa composição. Falaremos de elementos gráficos, de como funciona uma câmera reflex, de luz e de fotógrafos famosos. Alguns sábados, nós iremos a sair fazer prática à luz do dia. O objetivo é aumentar a sensibilidade de ler uma foto para sim tirar fotos melhores. Nisso, eu vou me apoiar na minha experiência e em textos como esse. Venha na primeira aula de introdução às 19 horas. Se você gostará e teremos inscrições suficientes, continuaremos juntos todo o caminho de outros encontros do curso. Seja bem-vindo!